Άιντα, καλό το μάθα, Περάει, μάχημα, περάει. Βάει. Βάει. Ούτε γκάου. Λεβάτε. Όχι. Coitado do cara, né? Peraí, Macumba, peraí. Aí, Macumbinha, Macumba, tô sem sangue, Macumba. Peraí. Tô sem sangue. Ele vai sair, cara. Vai. Que maluco, eu tava ficando fudido. Ai, eu tô cagadinho. Peraí. Vai. Cara, que é porque que é? Ô, coitado. Eu tenho que filmar isso. Eduardo tá filmando. Tá filmando. Cara, ele tá chorando, coitado. Foi mal, Macumba. Troca o kit, Thiago. Troca o kit e levanta o Macumba. Rápido. Revive-se mesmo. Outro lado, vai. Pera aí, que eu tô te recarregando. Nossa, chegou um cara aqui. Ah, mano. O cara ganhou a festa, hein, velho. Tem que ir, vamos.